Estamos de volta e você pode ligar e participar conosco aqui do nosso programa da comunidade. 3307-3951, 3307-3952. Agora, me ouve aqui. Está pensando em fazer algo exclusivo na sua casa? Uma grande dica para quem anda procurando móveis modulados e planejados em Manaus é a loja Casonato. Tudo que você precisa com qualidade você vai encontrar na Casonato. A Casonato possui um dos melhores custos-benefícios de preços para móveis planejados e modulados na cidade de Manaus. E projetista muito capacitado para fazer um projeto único para você, com sofisticação, requinte e design de acordo com seu estilo. E não para por aí não. A Casonato também tem fabricação própria com as marcas Casonato, modulados e Casonato planejados, com entrega de 25 dias, é isso mesmo, até 25 dias para a fabricação própria. A loja da Casonato fica na Darcy Vargas, próximo ao edifício Sky Office, no bairro da Chapada. Aberta de segunda a sexta, de 9 às 6 horas da tarde e no sábado, de 8 ao meio-dia. Vem para Casonato, não perca tempo e agende uma visita de um projetista. 3645-5566. 11 horas e 25 minutos e eu quero mandar um beijo muito especial para Thaís Machado e para Sara Machado, Sarinha, que estão em casa adorando, já dizia arrebentando a boca do balão, adorando aqui a música do Cachoeira da Seresta que está aqui. E daqui a pouco eu vou dedicar uma música especial para Larissa Balieiro, que fez aniversário ontem, nossa carneirinha. Me aguarde, me espere. Se arruma, hein? Se ajeita linda, porque daqui a pouco eu vou te desejar aqui um feliz aniversário atrasado, mas o que importa é que a gente tá aqui é pra isso. 11 horas e 25 minutos. Vamos lá, minha gente. Vamos embora falar aqui sobre irregularidades de trânsito. Por que que eu tô dizendo isso pra vocês aí? Porque não param aquelas situações, não acabam de estacionamento em local proibido. E parar o veículo em cima de calçadas ou em perto de locais aí que impedem o tráfego das pessoas é multa certa, irregular. E é preciso que as pessoas tenham essa consciência, porque o que mais tem por aí é calçada obstruída por veículo. E essa é a nossa realidade, é a realidade das principais avenidas da cidade. Vamos ver agora aqui na tela. A Avenida Djalma Batista é uma das mais movimentadas em Manaus. No horário de pico, passam em média cerca de 6 mil veículos. Assim, congestionamentos são comuns. E para deixar o trânsito ainda mais complicado, tem o estacionamento irregular. Neste trecho, onde tem vários bancos, é comum ver carros parados nos dois sentidos da via. Eu sei que é proibido, mas para me sacar dinheiro no banco tem que estacionar. Não tem estacionamento o banco. Este senhor parou em cima da calçada. E olha que a loja tinha estacionamento próprio. Depois de ser flagrado pela nossa equipe, ele colocou o carro no lugar correto. A multa por estacionar na calçada é de R$ 127,00, 5 pontos na carteira e o veículo ainda corre o risco de ser guinchado. De acordo com informações do Manaus Trans, em média 35 veículos são multados por dia aqui na Avenida Djalma Batista. Se parar, vai ser multado. A calçada é do pedestre, a via é do veículo motorizado. A calçada é própria do pedestre. Na Torquato Tapajós também encontramos carros estacionados de forma irregular. Os motoristas justificam dizendo que não tem muitas opções. E é difícil estacionar mesmo. Eu estou aqui, mas é só rapidinho. Aqui na avenida aqui é complicado. Ele criaria uma faixa para estacionar, entendeu? Se tivesse um aviso. Senão vai continuar assim. Mas na avenida, esse não é o único problema. É comum encontrar calçadas obstruídas. Neste trecho, o pedestre precisa ter muita atenção. Mais difícil levar uma queda aqui, quase ia caindo mais cedo. Aí tem que passar, né? Fazer o quê? Na tentativa de solucionar o problema, o Implurbe vai reforçar as fiscalizações nas principais vias da capital. Conscientização para que eles não ocupem os logradouros públicos. Desde 2013, 2014, nós estamos continuando em 2015 na Djalma, Torquato Tapajós e nos demais locais da cidade de Manaus. Que história é essa? O banco não tem estacionamento e é por isso que eu tô parando aqui em cima da calçada? Ah, isso é uma história muito furada, viu, minha gente? Desculpe, mas o que mais tem por aí é drogaria, farmácias com caixas 24 horas,
lojas de conveniência com caixas 24 horas, shoppings na cidade com carência de 30 minutos e vários bancos, não só caixas, bancos dentro do shopping. Então, tudo isso é oportunidade e possibilidade de você fazer o seu saque aí sem precisar infringir as leis de trânsito. Tudo é uma desculpa. Tudo se quer uma desculpa. E a desculpa desse aqui não tinha nenhuma. Tanto que foi lá, tirou o veículo da calçada e colocou dentro do estacionamento. A comodidade, a nossa comodidade, a nossa conveniência não pode atrapalhar a comodidade, a conveniência dos outros, minha gente. A gente não pode querer parar rapidinho, né? E nessa história pega uma fila dentro do banco, pega uma fila dentro do caixa e deixa a calçada obstruída. Isso é ilegal, é irregular, dá multa, multa de trânsito. Então a gente precisa ter essa consciência, trazer essa consciência aqui para a nossa realidade, para a nossa convivência, para o nosso dia a dia. E entender que apesar de a gente ter uma dificuldade, vai pegar um pouquinho de chuva, vai ter que andar um pouquinho mais, mas é pelo bem de todos. A gente não pode atrapalhar a liberdade dos outros com a nossa conveniência, com a nossa comodidade. Mais uma vez, insisto em dizer isso. Quer dizer, eu quero tirar um dinheiro ali no banco da João Batista, eu vou parar no meio da rua? Que é isso? Não é assim que se faz as coisas, não. E logo ali na frente tem um posto de gasolina com caixa 24 horas. Anda um pouquinho mais, respeita a lei de trânsito que está ali pela conveniência e para atender ali o pedestre e não tem problema nenhum. Aí o Detran vem e ainda fica chateado, quer multar, ainda fica aborrecido. Não tem essa de parar rapidinho. A parada em placas de proibido estacionar é para embarque e desembarque. Só. Não tem ninguém embarcando, não tem ninguém desembarcando, não pode parar e acabou-se. Não tem parada rapidinho, não. Viu? E outra coisa que a gente traz também é a responsabilidade das pessoas que ficam tirando o seu lixo. Volta um pouquinho, Cris, por favor. Mostra a imagem da calçada obstruída com lixo. Olha só isso. Olha só. E aí a gente traz isso para você aí de casa ter essa consciência, para nós termos essa consciência, para a gente ter essa consciência. Então é importante trazer essa realidade aí para todo mundo, para que a gente possa viver bem e principalmente respeitando o pedestre. Porque a gente está lá bonitão com o nosso carro e o pedestre está pegando a chuva e está correndo o risco de ser atropelado, porque tem que andar pela avenida, porque não tem calçada desobstruída, porque a gente resolveu parar rapidinho. Ah, fala sério, está na hora da gente começar a parar e está na hora da gente começar a entender que o jeitinho brasileiro não é aquele jeitinho irregular, aquele jeitinho que acha que está passando a perna em alguém e está sendo esperto. Está na hora da gente entender que o nosso jeitinho brasileiro é a nossa convivência. Está aqui, ó. É o nosso jeito de enfrentar as nossas dificuldades com alegria, achar a solução honesta, correta dentro do problema. Esse é o nosso jeitinho brasileiro. E não ficar botando aí, dando, vou parar rapidinho, vou botar o lixo aqui, daqui a pouco o carro passa e pega. Isso não é jeitinho, não. Isso é arbitrariedade, isso é irregularidade. 3307-3951, 3307-3952. A gente está aqui falando de avenida obstruída, de calçada obstruída, de carro que está andando aí pelas avenidas e parando de qualquer jeito em qualquer lugar. Tem um conjunto que está fazendo aniversário, né? E a gente vai trazer para você aí. Não, é o grupo. Tá, o que, que é, hein, diretor? O grupo do Pedala, diretor. Eu pensei que a gente ia falar do Ajuricaba. A gente vai falar do Ajuricaba hoje ainda, que vai fazer aniversário amanhã, mas agora a gente vai falar o grupo Pedala Manaus. Presta atenção que ontem o grupo fez 5 anos e é um pedalaço aí. Os ciclistas se reúnem no Parque dos Bilhares, comemoram a data com muita saúde, com muita atividade física e fazem acontecer aí uma vida saudável. Vamos ver agora aqui na tela. Adriano anda de bicicleta há 1 ano. De lá pra cá, algumas coisas mudaram na vida dele. Saiu um pouquinho da vida sedentária, né? A gente passa muito tempo dentro de carro. Para qualquer canto que a gente vai, tem que usar o automóvel e fica a vida sedentária, a saúde já não fica melhor, né? Então decidi pedalar. Assim como ele, ontem outros adeptos da bike se reuniram para uma data especial. Dessa vez, a reunião dos ciclistas aqui no anfiteatro do Parque dos Bilhares não foi para uma pedalada, mas foi por outra boa causa. O grupo Pedala Manaus completou 5 anos de existência, com direito a um bolo e festa. É um momento bem, bem importante para a gente, porque assim, a gente tem 5 anos e a gente percebeu uma mudança na cultura da cidade, né? A partir desde 2010, a gente viu o número de ciclistas aumentar, a gente viu assim, os grupos ocuparem as ruas
E com isso a gente começa a ver uma transformação social da cidade. Além do aniversário, o grupo comemora também o espaço que tem conquistado na sociedade. O Pedala Manaus é uma referência nacional, nós estamos indo para agora um fórum internacional. Então é tudo através de um trabalho bem feito, com muito amor, com muita dedicação. Vitor tem aproveitado o embalo. Na internet ele tem um blog que dá dicas de comida. Do virtual decidiu ir para a realidade e agora utiliza a bicicleta como estande para vender os alimentos. A ideia é chegar onde a galera está. A gente vai em workshops, feiras e eventos e em empresas privadas. A ideia é fazer parceria para primeiro divulgar o blog É de Comer, que é o blog que dá o nome à bike, e vender comida boa, comida diferente. Na máquina fotográfica está uma parte do trabalho desse fotógrafo. Felipe já passou por 12 estados brasileiros. O objetivo é produzir um documentário sobre esse meio de transporte. A gente tem uma estatística da Agência Nacional de Transportes Terrestres, alguns anos atrás, antes de eu começar o projeto, que a gente tinha 70 milhões de bicicletas. E aí isso foi muito instigante para mim pensar onde estão essas bicicletas, né? O que as pessoas estão fazendo com ela. Por aqui, bicicleta é sinônimo de inspiração e saúde. Olha aí, que coisa boa, né? Acabei de perder um pedaço do meu cabelo, gente. Toda vez que eu erro, o Cristiano Loureiro vem de lá com uma tesoura para me rapar careca a minha cabeça ou com uma régua para dar na minha mão, né? Olha aí esse pedala. O Pedala Manaus aí há 5 anos trazendo qualidade de vida, trazendo mudança de atitude, mudança de hábito e trazendo muita alegria para quem participa desse grupo show de bola. Quero mandar um abraço especial para o Marcelinho, meu compadre, para a Adele, que sempre estão no Pedala Manaus. Sempre participam, compraram a bicicleta e hoje são um casal aí bem saudável, é um casal saudável e com muita alegria participando do Pedala Manaus, que teve até bolo. Olha aí, teve até bolo, olha só que legal, tá show de bola, eu acho que é isso mesmo, a gente precisa ter essa iniciativa e tentar achar um tempo para atividade física. 11 horas e 36 minutos, você que está aí do outro lado, muito obrigada pela audiência. 3307-3951, 3307-3952. Ainda falando de esporte, o Amazonas pode ter representante nos Jogos Paralímpicos de 2016. Olha só, 3 atletas de Manaus disputam a vaga. Eles já foram campeões brasileiros, não são fracos não. Vamos ver agora aqui na tela. Brandon, 19 anos, campeão brasileiro no lançamento de dardo. Nem parece que ele tem apenas 10% da visão. O atletismo foi a saída para ele enfrentar as dificuldades do dia a dia. Uma história assim, muito árdua, com muitas dificuldades, mas graças a Deus, com muita força que ele me deu, muita sabedoria, eu consegui ultrapassar essas dificuldades, né? Com carinho e cuidado, a mãe dele limpa uma a uma as medalhas do filho. E olha que em muitas conquistas ela ficou sabendo só depois. Quando a gente assistiu o vídeo, quase que a gente morre do coração, tanto eu quanto a minha mãe, que a gente não sabia. Mas não são apenas os para-atletas mais jovens que se destacam. Apesar de ter 40 anos, Denival é o segundo do ranking brasileiro no arremesso de peso. Assim como o Brandon, ele tem apenas 10% da visão. Foi difícil porque o arremesso do peso, o lançamento do dardo e do disco é muita técnica. Tem muita técnica, então o professor tem que ser muito, muito bom. A próxima competição de Denival vai ser em fevereiro deste ano. Ele está confiante. Para ele é fundamental ter um profissional que saiba dizer o que é direita, esquerda, para frente, para trás, para o lado, 45 graus, 90 graus, ou seja, está orientando ele, até porque a grande dificuldade dele é a baixa visão. Mas os talentos paralímpicos amazonenses não param por aí. Se o assunto é enfrentar uma barra pesada, José Maria tira isso de letra. Ele já foi 10 vezes campeão brasileiro de halterofilismo e já ficou 2 vezes entre os 3 melhores do mundo. São 15 anos na modalidade, mas José Maria nunca esqueceu como tudo começou. Trabalhava lá de mecânico. Um dia um professor me viu andando na rua e me fez um convite para conhecer a academia, os treinamentos dos paralímpicos. Me levou na academia, fiz um teste e até hoje estou nesse teste. José treina 3 horas por dia e já enfrentou muitas dificuldades para se locomover até a Vila Olímpica. Mas para ele, esse é o caminho para mudar de vida. O esporte na minha vida mudou
100% em todos os sentidos que você pensava. Atualmente, há 22 esportes reconhecidos pelo Comitê Paralímpico Brasileiro. A classificação dentro das categorias passou a levar em conta o grau da deficiência para igualar o nível da competição. O Amazonas ganha cada vez mais espaço em campeonatos nacionais e até internacionais. No mês que vem, 12 atletas devem competir em várias modalidades no Campeonato Regional Norte e Nordeste. E alguns têm chances de representar o estado nas Paralimpíadas do Rio em 2016. A nossa expectativa para 2016, em cima da nossa realidade, é muito grande, né? Com o Parapan esse ano, a gente tem em torno de 5 ou 6 atletas com condições em várias modalidades de buscar resultado para 2016. Seja lançando dardos, levantando ou arremessando pesos. Esses atletas conquistam muito mais do que medalhas, dão lições de vida e superação. Vou dar na minha cara, né? Vou dar na minha cara, né? Pra poder a pessoa aprender que tem que deixar de mimimi. Aí chega em casa reclamando que tá cansada. Ah, eu não vou descer não, não vou fazer bicicleta não, porque eu tô cansada. E aí, olha aí o cara dando uma lição de vida pra gente. Pelo menos para mim, né? A gente ouve aqui, tudo que a gente vive aqui no programa da comunidade, nós todos que estamos aqui por trás e pela frente também, eu, Ivan Nascimento, a Vanessinha, a Guinde, a Amaral Augusto em casa assistindo a gente, todos nós pegamos essas lições para as nossas vidas também, né? Mentira, sério? Ele tá não, ele não tá no Rio Negro não, ele tá em casa uma hora dessa, ele só vai domingo. Olha aqui, minha gente, o Ivan tá me dizendo aqui que o Amaral, uma hora dessa, tá no Rio Negro, no caiaque. Não, ele levou uma câmerazinha, tá? Banda larga e tal, pra poder assistir a gente, o telefonezinho. E aí a gente para com essas desculpas e acaba entrando aí no mundo dos esportes, ou na bicicleta, no pedala, ou fazendo halterofilismo, na natação, correndo, caminhando, não tem desculpa, porque pelo menos pra esses atletas aqui paralímpicos, não tem desculpa, é o que não tem com eles, desculpa não cola não, viu? E por falar aí em todas essas modalidades de esportes aí, vamos falar de futebol? Você que tá aí do outro lado e gosta de um joguinho, de uma pelada? Pois é, o Nacional intensifica as preparações para as competições desse primeiro semestre, viu? E o foco do Leão da Vila é a Copa Verde, que reúne times do Norte e Centro-Oeste do país. Estão treinando pesado, viu? Vamos ver aqui na tela. A estreia vai ser fora de casa, no dia 8 de fevereiro, contra o Vilhena de Rondônia. E para fazer bonito, nesta e nas outras competições que o time disputa neste primeiro semestre, Campeonato Amazonense e Copa do Brasil. O Leão da Vila treina forte. As atividades começaram em dezembro. Foram 14 contratações e com tanta gente nova, o técnico Sinomar Naves ainda busca a formação ideal. Nós perdemos dois jogadores, né? São duas posições que nós estamos buscando esses dois jogadores para completar o grupo que vai iniciar as competições, que são difíceis, 3 competições simultâneas nesse primeiro semestre. O goleiro Rodrigo Ramos é um dos reforços. Ele quer ajudar o grupo a conseguir bons resultados neste ano. A gente espera poder dar a nossa parcela de contribuição também nesse processo, né, de ressurgimento, de, digamos, para reerguer o nosso futebol amazonense. O objetivo aqui no NASA é um só, vencer. Faz o gol, Pina! Estamos assimilando bem o trabalho do professor Sinomar Naves. A gente espera já, na mistura de sábado, já mostrar a evolução em vista dos 2 amistosos que fizemos e poder iniciar com o pé direito, né? Que temos ano longo, então nada melhor do que poder iniciar vencendo. Ano passado, o Nacional parou nas quartas de final da competição. Foi eliminado pelo Remo, mas se depender do empenho e disposição dos jogadores, a história em 2015 vai ser bem diferente. Empenho, disposição e boa vontade. Tem jogador de futebol que não gosta do que faz? Tem? Não tem, né? Todo jogador de futebol tá aí nessa vida porque sonha desde criança a ser jogador de futebol. Sonha em ser jogador de futebol. Agora, toda profissão tem que ter disciplina. O diretor tá me lembrando uma coisa muito bem lembrada aqui. Tem jogador de futebol que quer ficar brincando de jogar futebol quando o trabalho é sério, quando é profissional. Quando é profissional, tem que seguir as regras. Não tem esse negócio de ir pra cachaçada de noite, não de dia, não querer acordar cedo pra poder treinar, não. Tem que ser uma coisa séria. Bebe só no fim de semana quando tiver de folga.
Meu Deus do céu, não vou falar isso não. 11 horas e 43 minutos, você que está aí do outro lado, obrigada pela audiência. Olha, a gente já falou de tudo aqui. Falou de preparar aí o corpo, né? De fazer pedala, de jogar futebol, os paralímpicos aí, o pessoal que é especial e está mostrando para que venha aí pro pedaço. Pois é, mas não é só um corpinho bonito não, tem que ter muita cuca no lance. E você, para ter cuca no lance, tem que pensar rápido, tem que aprender a pensar rápido. E tem que aprender a captar as dicas do diretor. Tá no ar o Segredo do Cofre? Tá aqui o nosso cofre de hoje. Deixa eu arrumar aqui. Peraí. Opa, arrumadinho. Vamos lá, você que tem do outro lado pode ligar e participar. Aqui dentro tem um Samsung Galaxy 4S com oferecimento da Bruno Celular, que tem assistência técnica especializada em iPhone, BlackBerry, Palm, HTC e várias marcas aí que estão na onda aí para poder você fazer o seu celular ficar novinho em folha lá na Bruno Celular com orçamento grátis, hein? 11 horas e 44 minutos, a gente vai lá para o Nova Floresta. Alô? Alô? Alô, calma que a gente já atendeu. Ok, até que enfim alguém entende o recado. Até que enfim alguém entende o recado. Com quem é que eu tô falando? Lúcio Freitas Gomes. Beleza, Lúcio? Eu já participei daí, eu ganhei naquela época a máquina fotográfica. É o flamenguista? Isso aí! Ah, deixa aqui que eu tô no... Eu já vou torcer por ti, Lúcio, porque até que enfim, tu arregimentou aí um monte de gente pra poder fazer festa e atender esse telefone desse jeito. Até eu fiquei empolgada agora, viu? Até eu fiquei empolgada. Diretor, eu quero uma dica mais que demais que especial pro Lúcio. Bora lá. Se eu soubesse o segredo, eu mesmo te dava essa dica, Lúcio, mas infelizmente eu tentei hoje. Trouxe até um espelhinho de dentista e não consegui. Ei! Eu queria saber o seguinte, os primeiros números é ímpar, o primeiro número, se os primeiros números é ímpar, os segundos é par, como é que é? Pera ou se é aí, tudo que misturado? Eu vou te dizer já. São ou se é tudo horas. Misturado? Eu vou te rememorar aqui uma das dicas, tem o número 3. Tem o número 3, ok? É o segundo número. Tá assistindo o programa, né? Tem o número 3, são 4 números. Oi? São 4 números. Ah. Tem o número 3. Os números não se repetem. Ah, ok? E agora a gente vai voltar ali. Porque... Mas cadê a dica? Peraí que eu vou te dar a dica, cabra. Peraí que eu vou te dar a dica. É que o diretor precisou beber uma água. Agora ele vai voltar a falar aqui no meu pensamento e vai me dar a dica. Diz a dica. Qual foi a tua pergunta, Luciano? Quer saber o quê? Os primeiros números é ímpar ou par. Ou se mistura todinho, ímpar, pá. Pois é, diretor. Ele sabe que tem o número 3. Agora diz aí. O primeiro número é ímpar, o segundo é par. Ó, primeiro ímpar, segundo par, terceiro par, ímpar e quarto ímpar. É assim, ó. São 4 números. Ímpar, par, ímpar, ímpar. E tem o número 3. Luciano, é contigo, Luciano. Vai lá. O primeiro é par. O primeiro é ímpar. Ímpar. O segundo é par. O terceiro é ímpar e o quarto é ímpar. O único número par é o segundo número e tem o número 3, que é ímpar. Ok? Tá. Vai lá. É o... É... 3... Não, é 2. É 3. 2. 2. Ah, não, pera. É ímpar, né? Não, tá certo. É ímpar, tá, é. 2. É... 9... 5. E o número 5? Poxa, Luciano, tô torcendo por ti, hein? Tô torcendo por ti, flamenguista. Eu não sou Flamengo, não. Tô torcendo por ti, só porque atendeu o telefone animado. Agora eu vou lá pro Viver Melhor. Alô? Alô? Dica. O pessoal tá aprendendo, Ivan. Depois de 2 anos e meio fazendo o Segredo do Cofre, agora que o pessoal tá aprendendo,
Viver Melhor, como é teu nome? Andréa. Andréa do Viver Melhor também conseguiu o pessoal aí pra agitar. Diminui o volume do televisor e só me ouve pelo telefone, tá bom, Andréa? Vamos lá, Andréa. Quantas pessoas tem aí na tua casa, Andréa? Tem eu, a minha filha de 12 anos e o bebê de 1 ano e 10 meses. Quem gritou foi o bebê, né? Claro. Não, foi 3. Né? Tu viu aí a animação do Lúcio, né? Aham. Por isso que ela fez a festa. Minha gente, aprende! Aprende com o André e aprende com o Lúcio. Presta atenção, André. Desde o ano passado que eu tento conseguir a ligação. Olha aí, tá vendo? Desde o ano passado que ela tenta a ligação, Ivan. O segredo do cofre é um exercício da mente, astúcia. Tem que ter estratégia, tem que ficar atento, viu, Andréa? Então vamos lá, ele já deu dica aí pro Lúcio, que você já anotou. Vamos pra tua dica agora. Vai, diretor, capricha na dica da Andréa. Olha só, eu adoro isso. O Lúcio, atenção, Andréa. O Lúcio, atenção, Lúcio. Você, Lúcio, acertou 2 números. Dos 4 números do segredo. Atenção, tá? Ele acertou 2 números. Esses 2 números contam com 3, né, diretor? Então ele contou, acertou 3 e acertou mais um número. Ok? Atenção, okay. Andréa. Andréa, você está entre nós ainda? Aqui. Vamos lá, Andréa. Diz os 4 números, Andréa. Vai lá. 3. 2. 5. Número 5. 9. É assim, né? Andréa, tu repetiu os mesmos números do Lúcio. Ele só acertou 2 números. 11 horas e 50 minutos, você que tá aí do outro lado. Tô indo! Amanhã tem mais Segredo do Cofre. Fica ligado e fica esperto aí no programa. É passagem, é, diretor? A gente vai pro intervalo, é isso? É, diretor, intervalo? Ficou mudo. 11 horas e 50 minutos, você que tá aí do outro lado. A gente vai dar mais uma dica pra você que tá aí do outro lado. Presta atenção que eu tenho uma dica espetacular pra você, hein? A pessoa até ficou nervosa de tanta animação desse segredo. Vem aqui comigo. Ano novo, vida nova. E não adianta ficar aí reclamando do passado, viu? O ano começou e está na hora de você melhorar de vida e realizar esse seu sonho de ter uma motocicleta Honda. A hora é agora. Veja como é simples realizar esse seu sonho. Com o consórcio Honda, é muito fácil e barato comprar sua moto Honda com parcelas que cabem no seu bolso. Olha só. CG 150 Titan ESD a partir de R$ 161,00 mensais. CG 150 Fan ESDI a partir de R$ 148,00 mensais. E tem mais vantagens fazendo seu consórcio Honda. Este mês você ganha na hora essa linda camiseta exclusiva do cliente Honda. Olha só que legal. Viu? Invista seu dinheiro com segurança em uma empresa séria e confiável. O consórcio Honda é a maior administradora de consórcios do Brasil e entrega mais de 35 mil motos todos os meses. A próxima pode ser a sua. Vá correndo a uma concessionária Honda, não perca tempo e faça já o seu consórcio Honda. O programa da comunidade vai para um rápido intervalo comercial e já já a gente está de volta, hein? Não saia daí!